Amigos e amigas do meu canal, 11 horas em ponto, 29 graus a temperatura, estamos chegando. Estamos chegando em Pouso Alegre. Hoje, dia 26 de dezembro de 2023, temperatura 29 graus. Estou bem mais animado para fazer vídeo hoje. Graças a Deus, notícia boa que eu recebi. Vocês viram aí já nos últimos vídeos, né? Graças a Deus, nosso amiguinho está se recuperando. Obrigado, Deus. Obrigado, pessoal. Obrigado, amigos e amigas do canal. Muito obrigado mesmo, só tenho muita gratidão a vocês. Vocês aí que me apoiaram aí no momento difícil que eu passei no final de semana. Gente, muito obrigado mesmo, de coração, pessoal, de coração mesmo. Estamos chegando aqui em Pouso Alegre, eu vou parar ali no posto Rei de Dom Pedro para almoçar, né? Parar para almoçar. Já aproveitando também, ali tem uma internet boa, né? E já vou postar o primeiro vídeo ali, né? Eu ia postar só à noite, mas com essa notícia agora, já vamos postar aí o primeiro vídeo que eu gravei hoje pela manhã saindo lá de Jundiaí, né? Eu falei que eu ia deixar notícias do time no primeiro vídeo e já tá lá no primeiro vídeo, pessoal, pra vocês, tá bom? Já tá lá. Só tenho que agradecer a todos vocês aí grandiosamente por tudo, gente. Agradecer por tudo mesmo. Gente, o posto que eu vou parar fica do outro lado, né? Eu vou fazer o retorno ali na PRF. Depois eu vou ter que descer novamente lá embaixo em Estiva, né, para poder fazer o retorno novamente para voltar e subir essa ladeirinha novamente aí. Atenção, radar fixo, limite 60. Os corotes desse caminhão aqui, né? Corote de água, interclima e tudo mais, porque aqui eu acho que dá para encher. Aqui eu acho que a mangueira, deixa eu ver como é que é a mangueira aqui. Aqui dá para encher o interclima. Thank you.
pessoal. Já enchi os corotes, né? Lavei o para-brisa. Agora vamos encostar ali, arrumar um lugar, encostar, almoçar e depois dar continuidade na viagem. Pessoal, 12 horas e 28 minutos. Vamos saindo aqui. Vamos saindo devagarote. De almoçar, agora vamos fazer o retorno lá embaixo, né? E vamos que vamos. Meu povo, na continuidade aí para a jornada. Vamos ter que fazer o retorno lá embaixo, né? Fazer o retorno lá em Estiva. Daria para fazer um retornão show aqui, né? Mas tem que descer tudo isso aqui novamente, ó. Mas vamos que vamos. Thank you.
pessoal, graças a Deus, estou mais aliviado, né? O Jimmy já saiu da internação, graças a Deus. Agora ele está no soro, está tomando soro, 10 dias de tomar soro. Vai ter que tomar soro por 10 dias. Mas esse é o de menos. O que mais me tava deixando injuriado, preocupado, era ele ter que ficar internado. Graças a Deus, ele saiu. Deus é bom, muito bom. Apesar de ter aí uns língua de trapo aí, em 500 metros, faça um retorno. Que veio falar umas abobrinhas. Deus, tamo aí. Faça um retorno. Continue na BR-381 por 12 quilômetros. Acabei de receber uma crítica aí agora de pouco, pessoal. É, tava ali postando os vídeos, aliás, postando um vídeo, né? E acabei de ver uma mensagem recebendo uma crítica, né? Não sei quem é, que pra mim não aparece nome, pra mim só aparece usuário, né? Apareceu lá escrito usuário. Já deletei, agora vai ser assim. A partir de agora vai ser desse modelo. Entrou no canal, me criticou, tipo assim, me humilhando, vai cair fora. Olha, o caminhão derrubou essas cargas, essa carga aqui agora, gente, olha. A hora que eu passei não tinha. O caminhão derrubou essas cargas agora. Então, pessoal, camarada que entrar no meu canal agora e vir me criticar, me humilhando, vai ser tirado do canal. Vou ocultar ele do canal, vou bloquear, certo? Só vou deixar os seguidores fiel, que é aqueles seguidores que sabem que eu não tô mentindo, que sabem que eu tô falando a verdade. Esses língua de trapo eu vou tirar todos, todos. Entrou no canal, assistiu, falou coisas que não deve, vai ser tirado, vai ser bloqueado. Eu sei, eu sou uma pessoa pública, mas eu também não sou, tipo assim, obrigado a ficar vendo, né, mensagem desse tipo de gente que não tem amor à vida, não tem amor ao próximo, não tem amor a um ser humano, não tem amor a um animal, né? Então, entrou, falou, vai ser bloqueado. Críticas construtivas, tranquilo. Quem fizer crítica construtiva, tá tranquilo. Mas quem fizer uma crítica me chateando, falando mal de mim, vai ser bloqueado a partir de hoje. Vamos entrar 2024 com força, se Deus quiser. Também não vou nem perder meu tempo para ficar vendo esse tipo de mensagem desses
desses língua de trapo aí que não sabe o que fala. A partir de agora vai ser assim. E é isso aí, meu povo. Bora assistir os vídeos aí. Sei que tá aí um pouquinho repetido, né? Passei aqui tem uma semana, mas é o que tem pra hoje. Né? Final do ano tá chegando. Faltando apenas 5 dias para o final do ano e 6 dias para o início de uma nova era e de um novo ano. 6 dias para 2024. Aqui, é que eu conheço o pessoal, conheço tudo ali, né? A gente já conhece a galera do posto aí já faz um bom tempo. Tá parecendo que vamos pegar uma chuvinha aí na frente, né? Tá parecendo. Se a gente consegue chegar lá no Itatiaia Sul hoje, meio cedão, né? Meio claro, pra gente poder pegar uma vaga boa ali próximo ao restaurante, que eu gosto de ficar próximo ao restaurante, eu não gosto de ficar escondido, não. Circuito Serras Verdes, sul de Minas Gerais, Pouso Alegre, 19, Cachoeira de Minas, 41 quilômetros. Bairro Cruz Alta e retorno a 300 metros.
Estamos na BR-381, rodovia Fernão Dias, sentido Belo Horizonte, direcionado e indicado a Ribeirão das Neves. Saída 858, Pouso Alegre, Cachoeira de Minas, via aeroporto e retorno. Próxima saída aqui à direita.
palco do momento, meu povo. Às 12h56. Próxima saída 850, Pouso Alegre, Alfena, Poços de Caldas, Sapucaí, Mirim, Itajubá. Saída para as direita.
27 minutinhos, pessoal. 26 graus de temperatura, rodovia Fernão Dias, BR-381, passando aqui por Cariaçu. É, estamos em Cariaçu. Parece que choveu por aqui. É, agora já tá seco. Mas já tem uma chuvinha por aqui. KM818, pessoal. Belo Horizonte, siga em frente. Cariaçu em retorno, saída 817. Encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal, né? Muito obrigado pela atenção de todos. Mais uma vez, pessoal, muito obrigado mesmo de coração aí pela força que vocês deram aí, né, nos dias que o time ficou internado. Muito obrigado mesmo, gente. Não tenho palavras para agradecer a todos vocês, mas eu peço que Deus dê em dobro para vocês tudo que vocês fizeram aí pelo time, né? Não foi para mim, foi pro time, pessoal, tá? Foi pro time, tá bom? E por aqui eu vou encerrando esse vídeo e a gente se fala nos próximos vídeos.